vida é uma doença. Como cobaia, como testado. Você sabe que o medo é uma doença, criada em laboratório. Não fazemos nada contra isso? Não destruiremos esse laboratório? Sim, criemos, criemos. Criemos novos instintos, novos instintos. Tudo que é vivo em meu corpo está empenhado. Tudo que pulsa já está energizado. Uma rebelião subatômica contra a polícia do Deus. Eis minha potência sólida. Há muitas consciências que me habitam. Cada célula vive em resistência e grita. Você sabe o que é viver sem medo? Sem medo de ser deportado. Sem medo de ser desalveado. Sem medo de ser despejado. Desapropriado, desplastrado. Você sabe o que é viver sem medo? De ser trabalhador informal? De ser enquadrado? De protestar? Recusar? Ser diferente? Visado? Negra,
justiça que compõe meu sangue, não aceito, não aceito, não aceito. Levantem, levantem. Deixe ser funcionário desse aparelho.
Brasil é um país futuro. Brasil é um país que dá certo. Brasil não está em guerra. Pregação é meio ao deserto. Você sabe? Você já está tão enrojado, entediado e doente. Você sabe? Isso já é esperado. Pressão segue sobre cadáveres. Sobre nós, mortes sem dólares. Suicidas econômicas. O Estado está com vírus. Vacinados contra seus tranquilizantes, não sofreremos como eu sofri. Terrorismo oficial carnavalesco. Desapareça o Brasil, patriotismo grotesco. Levantem, saia da escola. Nossa, não chega um ataque sutil. Não é Estado-nação que seja gentil. A guerra não é entre o Ocidente e o Oriente. O mundo não é caso de polícia. O mal não é um Estado impotente. A vida para além da hipocrisia nacional. Vamos queimar o país do futebol e do carnaval. Só então tocaremos samba. Construiremos a mais bela passarela sobre essas ruínas. Desfilaremos sobre essas ruínas. Desfilaremos sobre essas cinzas. Há vida para além da hipocrisia nacional. Vamos queimar o Brasil. Vamos queimar o país do futebol e do carnaval. Nossa apoteose é a posição de lutar. Nossa apoteose é nossa insurgência ímpar. Humanização da medíocre experiência. Só existem necessidades.
atividades banais e frias. Objetivos cotidianos banais e vazios. Humanização da mediocridade sem ser mentira. Fique colocado como primeiro lugar. Seu estado social, tua máscara ideológica, tuas contas a pagar, tua expressão masculina, desejo de sucesso, medo de amar. Olha essas múltiplas fantasias, hiperreal. Somente se multiplicará. Olha quantos fantasmas artificial. Deseja fazer alguma coisa? Organizar-se. Talvez tenha beleza e sabedoria longe do ideal. Movimento e direito de passar é o que nos resta. Não me seduz. Não quero ir e vir. Quero apenas passar. Não quero voltar atrás. Não quero luz no fim do túnel. Resisto às tentações do consumo. Resisto às mesmas passadas da cultura. Não. Não está tudo apenas em minha mente. Está em meu corpo. Mentir para si mesmo? Viver para o dinheiro? Não é o suficiente para nós. Não iremos possuir. Nossos corpos estão livres. Nossas personalidades estão livres. Nosso clima interno é mais quente. Somos tropicais. Somos nossas próprias decadências. Somos o que fazemos dela. Olhe para o presente. O que o torna tolerado? Virou o passado. E sofre a visão do seu futuro. Nossa denúncia não é cívica. Nossa denúncia não é hiperreal. É apenas questão de bom gosto. Fora do controle dele.
estamos em meio à multidão. E visíveis, alguns chaves coragidos. Minhas paixões estão pegando fogo. Cuidado, nenhum Messias está por vir. O escolhido é um falso jogo. 9 quilômetros. Nenhuma nação é eterna. Com alegria posso dizer, nada poderão fazer. Estados-nações, não precisamos desses mortos. Nós estamos vivos. Vamos festejar. Esqueça, qualquer nacionalidade é uma piada. Esqueça, nenhum governo é legítimo. Esqueça, nenhuma cultura está estagnada. Não precisamos de território. Não precisamos de exército. Somos espaço-tempo emancipados. Somos nossas próprias soberanias. Já chegamos longe demais para recuar. Já chegamos longe demais para não se alegrar. Toda supremacia inútil, idiota e enganadora. Ninguém é estrangeiro ou ilegal. Tratar alguém refugiado, ilegal ou desalteado é terrorismo. Impedir o movimento é terrorismo. Vocês sabem muito bem disso. Hiperanarquia transcontinental. Tiveram início. Hiperanarquia transglobal. Esse é só o começo. Segurando essa democracia.
estava segurando essa setinha? Vamos seguir o morto, mas vivo o suficiente para ser visto em perigo ao eterno retorno. Fora de controle é um modo de ser. Vamos, saímos das ruas, começamos a viver. Thank you.
com carinho. Temos para ser energizados e assim enfraquecemos demais. Tanta preocupação desnecessária. Até que parar. Mas vamos não. Cuidado real. Nossa energia pode ser fatal. Temos para se empoderar. Com carinho da nossa. Fica. Com carinho da nossa. Não minta. Você só vai ter um mundo mais genial.
sempre se arrasta. E mostrar a ideia de eu ter. Lutar por fronteiras não te faz mais forte. Lutaria por fantasmas por esporte? Morreria por qualquer ilusão? Pensar sem fronteiras, sem imigração. Tem que pensar sem pátria, sem cidadania. Tem que pensar sem nações, sem estado. Tem que pensar em ser ilegal, com vontade. Tem que pensar em ser apátrida, com decisão. Tem que pensar em diáspora, voluntária. Estamos sem pátria, é uma civilização morta. E agora, não se arrasta mais. Tem que pensar sem fronteiras, sem pátria, sem nações, sem ilegal, ser a pátria, sem diáspora. Tem que pensar em imigração, em cidadania, sem estado, com vontade, com decisão, com vontade. Canto em pátria. É uma civilização morta. E agora, não se arrasta mais. Livre de seus apegos à terrinha. Deixe de ser burocrático.
Aonde você vai se esconder é onde você vai mentir para si mesmo. Autossabotagem. Não, foi lá que eu falei o seguinte.